Uma data muito importante para o estado do Maranhão. Nós estamos lançando as ações que nós vamos fazer para fortalecer a GET, a agropecuária do Maranhão. 39 viaturas, vamos recuperar 53 prédios públicos, distribuir 58 mil doses de vacina para a febre aftosa em locais onde as comunidades não têm recursos, como as comunidades indígenas, quilombolas, e vamos contratar mais veterinários, mais técnicos. E esses investimentos serão fundamentais para que o órgão cresça ainda mais e o estado do Maranhão suba de estado sanitário. Como membro da Comissão Nacional das Mulheres do Agro, representando o Maranhão, fico muito feliz com essa sensibilidade que o governador Brandão está tendo com relação às dores e demandas do agro. Aqui a pecuária é fortíssima, segundo rebanho do Nordeste, esperamos aqui em breve alcançar o status do número 1. Esse ano a gente quer chegar a 100% dos animais vacinados e com isso sair dessa zona livre por vacinação para a zona livre sem vacinação. A GET, a partir de hoje, ela vai estar fortalecida, equipada, os técnicos motivados para que eles possam desempenhar o melhor trabalho.